Hey, seja bem-vindo ao canal, inscrito bem glorioso de verdade, é pra não perder o costume, vocês sabem. Dá like antes do vídeo, carregar então desce aqui embaixo, desse já o seu joinha. Pessoal, como vocês observaram aí, acabamos de chegar à marca de 50 mil inscritos. Cara, 50 mil inscritos é gente demais, é muita gente mesmo. E pra mim é uma grande conquista, uma grande marca. E sem vocês eu não poderia estar aqui hoje, conseguir esse número. Eu sempre sonhei em chegar a um número assim, porém eu não achei que seria possível. Mas graças a vocês, hoje conseguimos aí construir isso aqui. E eu pensei de uma forma bacana de tentar agradecer a vocês e fazer um vídeo especial de 50 mil inscritos. Porém eu não tive ideias bacanas. Então o que eu fiz? Publiquei na nossa página lá no Facebook e no Twitter, pedindo sugestões do que vocês queriam para o especial de 50 mil inscritos. E teve um inscrito que fez um comentário bacana, e eu achei interessante a ideia dele. E a ideia dele me lembrou muito a dois vídeos que o Castanhari do canal Nostalgia fez, que é um cara que eu sou muito fã. E o que ele fez, cara, foi incrível, e eu pensei, por que não fazer aqui também com os Vingloriosos? Eu publiquei lá no Twitter e na página do Facebook pedindo para vocês adicionarem o Skype do canal. E agora irei conversar com alguns desses inscritos pelo Skype. E aí, Jeff? E aí, Manuel, como é que você tá, meu querido? Oi, Samuel, tudo bom? E aí, Jeff? Beleza, cara? Como é que você tá? E aí, Jeff? Boa noite. Cara, que cabelo maneiro, velho. Tudo Valeu. Bom, Jonatas? Beleza. Graças a Deus, cara. Cara, eu não tô acreditando. Que isso, cara? Tá chorando, cara? Você já deve estar imaginando o porquê do nada eu tô falando com os inscritos e principalmente por chamada de vídeo. E esse é um vídeo de agradecimento, você tá participando agora. Esse, como você deve já estar imaginando, é o especial de 50 mil inscritos, conversando com cada um dos inscritos que tiraram um tempinho aí da noite pra me ouvir. Bom, então seguinte, nesse momento você está participando do vídeo especial de 50 mil inscritos. Hoje eu estou conversando com alguns inscritos. Esse será o especial de 50 mil inscritos e você está participando dele. Muito obrigado mesmo por acompanhar todo esse meu trabalho. O seu sobrinho também, inscrito no canal, muito obrigado aos dois por me acompanhar em toda essa jornada até aqui nos 50 mil inscritos. Eu queria agradecer a você por se inscrever no canal. Muito obrigado mesmo por fazer parte aí desses 50 mil. Espero contar com você em toda essa jornada, nessa caminhada aí em busca dos 100 mil, quem sabe até 1 milhão de inscritos. Muito obrigado por tudo que você vem fazendo, apoiando o canal, divulgando, por ter convidado seus amigos também para conhecer o Vainglory, conhecer o canal. Muito obrigado mesmo por sempre estar junto, apoiando, por ser um Vainglorioso, que é o mais importante. Eu nunca imaginei conseguir chegar isso aqui, sonhei, mas eu não achei que um dia poderia ser possível, e com sua ajuda e de todos os outros Vaingloriosos conseguimos chegar a esse número. Então eu quero agradecer por você ser inscrito do canal, por todo o seu apoio e principalmente por ser um inscrito Vainglorioso e dar like sempre antes do vídeo carregar. Cara, isso é incrível. Por comentar, por compartilhar. Valeu, eu queria agradecer. Tipo, quando eu conheci o Vainglory, eu fiquei perdidão assim, aí fui procurar no YouTube, te achei. Caraca, teu trabalho é muito da hora. Tudo que tu faz, todo teu esforço assim, dá pra ver. Só agradecer aí, valeu. Parabéns aí pelos 50 mil. É, só que eu gosto muito do seu canal, eu gosto muito do conteúdo que você cria, do jogo, que eu também sou apaixonado pelo Vainglory. É a minha primeira vez de eu falar com alguém tão famoso assim, meio que pessoalmente. Eu encho o saco dos meus pais direto, falando de ti. Meus amigos na escola, todos te conhecem, apesar de muitos não jogar Vainglory. E, cara, obrigado por trazer mais conteúdo e o bom trabalho pra gente, cara. Muito obrigado mesmo. Quem me fez começar a jogar Vainglory foi você. E eu recomendo, cara, tipo, que incrível. Foi. Sério mesmo. Todo o carinho que a gente recebe de um youtuber que... Assim, ó, eu nunca falei com um e é a minha primeira vez. Só pra você ter noção. E isso aí faz aumentar a minha esperança de cada vez mais de humildade das pessoas, entendeu? Por mais que uma pessoa é famosa e você não conhece todo mundo, você não conhece assim, 50 mil inscritos pessoalmente, né? Mas são 50 mil, cara. Olha só, 50 mil. E você muita conseguiu gente. 50 mil. Você sabe o que é isso? Cara, é muita gente que te aceita. E o mais feliz pra mim é poder dar o apoio a alguém que se esforça muito, porque eu sei que se trabalha.
em outro serviço e depois que vai gravar e mal tem tempo assim. E eu sei, vejo toda essa dedicação que você faz e isso é totalmente incrível, assim. Eu nunca passou pela minha cabeça em eu conversar contigo. Nunca passou pela minha cabeça. Eu te conheci desde novo, assim, dos inscritos, assim. E eu conheço o Vainglory e comecei a conhecer o Vainglory, assim, com o teu canal. Não é porque eu tô falando contigo, mas eu sempre tenho esse amor melhor pelo chamado Jeff Oliver, né? E eu nunca passei pela minha cabeça que eu ia conversar contigo. E toda a comunidade também gosta muito de você, tanto dos grupos que eu participo, participo também do Twitter. Agradeço muito e queria poder mandar um salve pro meu clã, que é o BRO, que é, né, que eu faço parte, todo mundo lá, o Tuchão, o Zucatop, que é o Daniel, que assiste você também. Fazer cara, parte. Um salve pra sua guilda. E eu conheço, cara, eu acho que já joguei muito com alguns deles, e principalmente a guilda, cara, um salve pra todos, um abraço, e muito obrigado não só pra você, mas pra todo mundo da sua guilda também, que acompanha meu trabalho, e esse carinho, cara, é muito importante pra mim. Ei, Jeff, tem como você mandar um salve pro Rafael? Esse é o momento certo, meu amigo, um salve para o Rafael, meu querido, um abraço, tamo junto sempre. Quer perguntar alguma coisa? Não. Tá com vergonha? Ah, eu queria só mandar que tu mandasse um salve aqui pra galera do Acre. Um salve pra todo mundo aí do Acre. Muito obrigado. Eu vejo sempre vocês comentando nas lives, nos vídeos. Muito obrigado mesmo, de coração. Essas palavras é o que me motivam. Digamos que recarrega minhas energias para continuar trabalhando. Realmente eu confesso que não é algo fácil, não é um trabalho fácil. Apesar de parecer simples, quando você assiste um vídeo de, sei lá, 10 minutos, 20 minutos, parece que a pessoa só levou aquele tempo para produzir aquilo. Mas não, tem muita coisa envolvendo aquilo ali, tem muito trabalho, mas tudo isso é recompensado no momento que eu escuto palavras como essa, no momento que eu vejo um comentário de agradecimento, no momento que eu vejo vários likes no vídeo, cara, isso motiva bastante. Apesar de ser muitas, mas aos poucos eu vou conhecendo um por um, conhecendo nome e rosto, esse é o importante. E aqui pelo Skype eu tô tendo essa oportunidade de ouvir sua voz, de te ver, de conversar e ouvir o que você tem a dizer. Até a próxima, meu amigo. Falou, tchau. Falou, tchau. Muito obrigado aos dois. E é isso, até a próxima. Tchau. Toca aqui. Obrigado, eu agradeço. Valeu. Cara, toca aqui pra finalizar bonito. Tamo junto, cara. Abraço. É nóis. Então é isso, cara. Muito obrigado mesmo, de coração. Valeu, boa noite. Boa noite, cara. Abraço. É isso, prazer é meu. Valeu, Jeff. Que é isso, toca aqui. Tamo junto. Tamo junto. Pessoal, vocês não fazem ideia de como foi bom não só ver, mas também ouvir o que vocês tinham a me dizer. Eu acho que eu comecei esse vídeo, eu comecei a gravar isso aqui, a falar com vocês, e minha ideia principal era agradecer. Eu fiz o vídeo para agradecer e acabei recebendo muito agradecimento da parte de vocês, muitas palavras bonitas, que é impossível não se emocionar, é impossível dizer que não estou emocionado ouvindo cada uma daquelas palavras, de ver vocês, de conversar por alguns minutos com cada um. Eu queria falar com todos vocês por Skype por alguns minutos, mas cara, são 50 mil, eu acredito que é impossível falar com tanta gente assim no Skype. Para aqueles que não puderam conversar comigo, eu deixo essa mensagem aqui para todos vocês. Muito obrigado por tudo, por esse apoio gigantesco, monstruoso, por compartilhar os vídeos, comentar, apoiar, ficar junto comigo sempre. Eu coloco uma meta de like e a meta sempre é batida, cara. Eu coloquei uma meta, sei lá, 2 mil likes em um vídeo e conseguimos 2 mil likes com facilidade. Então eu não sei o que dizer para agradecer a todo esse amor, a todo esse carinho, esse apoio que vocês vêm dando sempre aqui no canal. Eu agradeço de coração, principalmente, aquele like vem glorioso antes do vídeo carregar, cara. Muitos perguntam, Jeff, por que você fala isso no início do vídeo? Cara, essa já é a identidade do canal. Eu acredito que o canal, o vídeo não seria o mesmo se não tivesse essa introdução, se não tivesse essa abertura. Eu acredito que alguns de vocês até falam junto comigo. Escrito vem glorioso, dá like antes do vídeo carregar. Tenho certeza que alguns de vocês já falam ali, porque isso já tá na mente, isso já é a marca do canal. Eu não tenho palavras para agradecer a todos vocês, a esse carinho bem glorioso que eu recebo. E fica nesse vídeo aqui o meu muito obrigado. E eu conto com vocês sempre, hoje, sempre. E eu só espero que essa família cresça cada vez mais. E que daqui a um ano o canal tenha mais um vídeo especial e dessa vez que seja de 100 mil inscritos. Essa é a nossa próxima meta. Então é isso. Muito obrigado. Até a próxima.
e nos vemos em House Unfold. Tchau!